Jussane correu, bateu forte. Saulo, CRB está na frente do placar, explode a galera no Rei Pelé em Maceió, mas que bola! O Jussane parece que comeu chumbo, ele mandou uma bomba, o Saulo foi lá, mas não conseguiu defender. Olha a bola, olha a bola com o time, batida pelo Moisés, gol! Trabalhada pelo ataque do Vila Nova, o Moisés aproveitou na grande área, dominou e bateu de perna direita, sem chance para o Juliano, empatando o jogo no estádio Rei Pelé. O Vila Nova já estava mais presente no campo de ataque, buscando o gol de empate. Ataque, o time do Vila, bora para a grande área, pegou, largou o goleiro, gol do Vila Nova. Grande área, o Juliano falhou e a bola sobrou, mas sobrou fácil, fácil para o Vandinho marcar e virar o jogo no estádio Rei Pelé. Agora 2 para o Vila Nova, 1 para o CRB. No lance, o Juliano